muito simples, uma colher de manteiga, uma caixinha de creme de leite, leite de coco. No caldo de carne já tem sal. Aí as batatas. Aí você vai fazer, pode ser só um purê, e aí esse purê, quer ver? Só um purê. Aqui você faz o purêzinho. O liquidificador é ótimo, corta tempo, é uma maravilha. Aí você prova o sal. Nesse ponto você prova o sal, vê a textura. Esse purê vira um escondidinho. Aí você coloca a carne seca previamente dessalgada e refogada. Cobre com o purê de batata a outra parte. Assim você pode fazer com a batata doce, com a batata mandioquinha salsa. Aí você cobre. Aqui você tem um purê de batata que virou um escondidinho. Experimenta, bem quentinho, queijo derretendo, é uma delícia.